Outras notícias que marcam a atualidade informativa no país. O Ministério do Turismo e Transportes apresentou no Mindelo 10 experiências turísticas que resultaram da segunda fase do projeto piloto de desenvolvimento de experiências turísticas locais, que termina agora neste mês de junho. No ato de encerramento, presidido pelo Ministro do Turismo, foram entregues certificados aos participantes que durante 4 meses estiveram envolvidos no projeto. O Programa Piloto de Capacitação de Experiências Turísticas em São Vicente foi lançado em 2021 pelo Banco Mundial para Pequenos Negócios Turísticos, em parceria com o Ministério de Turismo e Transportes, através do Instituto de Turismo de Cabo Verde. O objetivo é apoiar o país no desenvolvimento de uma indústria turística mais diversificada. Um dos eixos da visão do governo a nível do crescimento do turismo é fazer com que os impactos positivos sejam majorados, ou seja, a nível das empresas e também das famílias cabo-verdianas, ou seja, fazer com que as externalidades positivas sejam cada vez maiores a nível da nossa economia, a nível das famílias. Isso porque, referiu Carlos Santos, é um dos setores que mais cresce a nível mundial e que possui um potencial muito grande. Se calhar um dos maiores setores no mundo que cresce acima do nível de crescimento da economia mundial, Cabo Verde tem que cada vez mais, e as famílias cabo-verdianas, empresas cabo-verdianas, têm que saber tirar proveito disso, fornecendo serviços, tendo criatividade, e estamos numa ilha de uma população que tem uma capacidade de criatividade forte, tendo criatividade para apresentar soluções a nível da diversão turística, por exemplo. No âmbito deste projeto foram identificadas e apoiadas, conforme o representante do Banco Mundial em Cabo Verde, ao longo de 4 meses, 10 experiências turísticas locais na Ilha de São Vicente e cujos resultados foram apresentados hoje no Mindelo. O propósito em termos de diversificação turística tem que passar por aí, não é? Nós temos que aumentar a oferta turística local. E esse é um propósito do Governo e o Banco Mundial, em conjunto com as autoridades, está de facto a trabalhar nesse sentido para tentar desenvolver abordagens novas para potencializar a oferta turística local, em termos de serviços e produtos. Esta segunda edição de capacitação de experiências turísticas em São Vicente esteve mais voltada para a sustentabilidade dos promotores turísticos. Segundo a experiência, eu diria que a mais-valia foi trabalhar um pouco mais a sustentabilidade, tentar desenvolver a vertente de escalabilidade para que consigamos, em conjunto com o Ministério do Turismo e o Instituto de Turismo, expandir a mais ilhas e beneficiar mais promotores locais em termos de oferta de experiências turísticas locais, né? As experiências turísticas locais proporcionam uma experiência cultural e de aprendizagem prática aos hóspedes e cria benefícios socioeconómicos para as pessoas, empresas e comunidades locais.